Depois de muito estudo e buscas de informações técnicas, o produtor Fábio Martinatti começou a trabalhar com o cultivo de tomates cerejas. Ele utiliza estufas e vem conseguindo, nos últimos oito anos, alta produtividade e queda nas infestações de pragas, o que resulta em pouco uso de defensivo agrícola. Hoje eu estou aqui na propriedade do Sr. Fábio, na cidade de Casa Branca, dentro de uma estufa, onde tem o plantio de tomates. Vou estar mostrando para vocês aqui como que funciona, como que é o dia a dia dessa colheita maravilhosa. Olha que coisa mais linda que está aqui na, na filmagem, no vídeo. E estou comendo vários deles aí, uma delícia. Atualmente o produtor trabalha em parceria com uma grande empresa que beneficia o tomate. Embala e entrega nas grandes lojas de São Paulo. Aqui é a casa de máquinas, né, onde ficam todos os reservatórios. Que é colocado os produtos porque como tudo sistema de fértil irrigação então daqui faz o tempero e manda lá para dentro das estufas aqui nós temos aqui todo o sistema de irrigação por gotejamento tem aqui esses equipamentos que parecem um balde né e embaixo a canaleta então vamos dizer o excesso de água vai cair na canaleta que é muito pouco e onde tem essas mangueiras né é o sistema de gotejamento Então pessoal olha para vocês verem num espaço pequeno a quantidade de produto que a gente consegue produzir o agricultor utiliza atualmente 10 estufas, sendo 4 recém-instaladas na propriedade com uma área de 2.500 metros quadrados, o que gera uma produção de aproximadamente 1,7 toneladas por semana. Nós estamos aqui numa estufa que tem 105 metros de comprimento por 50 metros de largura. Ok? E dentro dela 100% plantio de tomate é muito bem feito a estrutura. E nós podemos agora aqui ó, verificar: Olha, nós temos aqui o tomatinho verde, logo abaixo os tomatinhos maduros. E vocês não tem noção o tanto que tá gostoso esse tomate. Olha aqui, vou apanhar. E vou comer ele agora. Uma delícia. Nós podemos verificar ó, o sistema de estufa. Tenda toda fechada, né? É uma estufa totalmente fechada. Então assim, ó. Tem muito jeito de se trabalhar. Tem muito jeito de tocar as lavouras, né? Aqui, nessa estufa aqui, de tomate cereja. A colheita é feita por pessoas treinadas, onde cada tomate é selecionado dentro de um padrão exigido pelo comprador. Segundo o Vanderlei Jerônimo, que visitou a fazenda, o cultivo de tomate cereja por aqui é feito com maior eficiência, através de pulverização por gotejamento e maior produtividade por estar totalmente protegido de pragas. Pássaros e outros seres que podem causar prejuízos à plantação. Olha só que interessante, pessoal. Os carrinhos que foram feitos aqui na fazenda para a colheita do tomatinho. Olha aqui. Porque o pessoal, ao invés de trabalhar agachado, né, trabalha sentado. Então aqui tem carrinho para todos os gostos: carrinho para o gordinho, carrinho para o magrinho. <laughs> Achei muito interessante. Olha esse aqui, que conforto. Ó. Colocou uma espuma grande aí, porque não é fácil, né? Imagina bem. Né? Muito interessante, né? E aqui estão as carretinhas, ó. O pessoal senta no carrinho, engata a carretinha atrás do carrinho e vai enchendo as caixas aí com os tomatinhos, ó. Olha essa aqui, ó. Três caixas de altura, uma carretinha. Muito bom, né? Vale a pena essa criatividade do brasileiro aí.